Oi pessoal, eu sou Marcel Gomes e este é o programa Já Passou da Hora, uma produção da Repórter Brasil com apoio da Oxfam Brasil. O programa traz em cada episódio entrevistas com personalidades que fazem a diferença no debate sobre sustentabilidade no país. Já passou da hora, gente, de o Brasil resolver os seus problemas relacionados à desigualdade, à exploração do trabalhador, ao desmatamento e às mudanças climáticas. Chega de andar para trás. Então, gente, a Starbucks compra café certificado, mas com problemas trabalhistas. A Nestlé faz o mesmo com cacau. Cutrale, uma grande empresa de suco de laranja, entrou na lista suja do trabalho escravo. Essas empresas bilionárias ainda não aprenderam a monitorar os seus fornecedores. Muitos dos seus produtos chegam através de produtores que usaram trabalho infantil e desmataram ilegalmente. No programa de hoje, recebemos o jornalista André Campos, que há mais de 15 anos investiga os problemas das cadeias produtivas nas empresas. Nos últimos anos, ele tem focado na questão dos produtos certificados. Se um produto feito mediante prática de um crime é uma coisa absurda, se ele for certificado ainda, é duplamente absurdo. Lembrando que o nosso programa pode ser ouvido como podcast e também em vídeo no YouTube ou no site japassoudahora.com.br, onde você também encontra um material de apoio se quiser saber mais sobre o tema discutido em cada episódio. Legal, André. Obrigado por estar presente com a gente aqui hoje. A primeira pergunta que eu tenho aqui para você é a seguinte. Certificação social e ambiental é cada vez mais contratada, um produto contratado pelas empresas. Por que isso não é uma garantia de que tudo está bem nessa empresa? Marcelo, obrigado pelo convite, né? E, bom, respondendo a pergunta, eu acho que a primeira constatação que a gente tem é que nos últimos anos, o trabalho da Repórter Brasil tem mostrado que, assim, todo ano, assim, acho que desde 2015, 2014, pelo menos um caso de violações de direitos trabalhistas ou violações de direitos humanos em produtos certificados, a gente tem identificado nas nossas pesquisas, né? Uma coisa que tem surgido, assim, recorrentemente no nosso trabalho, né? E isso afeta diversos tipos diferentes de produtos certificados. A gente tem encontrado isso nas certificações do café, por exemplo, cacau, madeira também, outro produto certificado, que tem situações de exploração trabalhista em condições irregulares, ou mesmo problemas ambientais, né, desmatamento, por exemplo, até vestuário, né, que é outro setor onde um investimento forte, né, em certificação, né, sistemas de auditoria e certificação por parte de grandes marcas, e a gente identifica, né, nessas empresas certificadas ainda casos de exploração de trabalhadores até chegando a situações de trabalho escravo, né? Eu acho que se tem um motivo principal que leva a esse tipo de situação, né? Você ainda ter graves violações de produtos que supostamente deveriam conter as melhores práticas do mercado, né? Eu diria que é o monitoramento feito pelo sistema de certificação que é totalmente insuficiente para dar conta da demanda a qual eles propõem, né? Que é que garante boas condições, sejam ambientais ou trabalhistas, de um negócio ao longo do tempo, né? E aí a gente tem um problema que é o seguinte: a certificação, qual que é o principal instrumento da certificação para garantir que ela vai entregar aquilo que ela se propõe entregar, ou seja, boas práticas, né? É um sistema de auditorias próprio, né? A certificação se propõe aí regularmente, em determinado intervalo de tempo, visitar cada um dos seus estabelecimentos certificados e inspecionar lá por conta própria para ver se estão sendo cumpridos os critérios dos selos, né? Acontece que, na grande maioria dos sistemas que existem hoje, os mais relevantes, essa certificação sempre acontece de uma forma muito espaçada no tempo, né? Você tem certificações onde isso é mais do que um ano, um determinado estabelecimento pode passar sem ter nenhum tipo de inspeção externa.
E ainda quando ocorre a inspeção, muitas vezes ela ocorre de uma forma anunciada, né? Ou seja, permite que seja todo preparado todo um ambiente para mascarar ou eliminar temporariamente os problemas, né, que existem no estabelecimento, e até situações que envolvem um planejamento muito, muito deficitário, né, da implementação dessas auditorias. Coisas como, por exemplo, a auditoria indo a campo para verificar problemas, num momento onde não existe trabalho intensivo nas fazendas. Isso é muito comum, por exemplo, em colheitas agrícolas, como a do café ou do cacau, onde existe um período muito específico do ano que concentram as piores condições, né, e que é a colheita, né, que são algumas poucas semanas, e às vezes a certificação nem vai nesse momento, vai em outros. Ou às vezes vai na colheita e deixa de ir em outros momentos, onde também existe em menor escala trabalho e que também envolve riscos, como, por exemplo, aplicação de agrotóxicos, etc. Né? E, na verdade, esse é um problema, esse espaçamento das auditorias é um problema que, de certa forma, ele está, não é que ele está diminuindo, ele está aumentando em grande parte dos certificados por conta da popularização de sistemas de certificação, que são os chamados certificados em grupo. Né? São cada vez mais comuns em sistemas muito importantes para commodities agrícolas. Né? O que mudou? Antigamente, quando começaram as certificações, você tinha uma fazenda específica que fornecia um determinado produto, ela era certificada individualmente, significava que o certificado era o dono do certificado, era a fazenda e era ela que era inspecionada frequentemente, né, pelo selo que ela tinha adquirido. Só que aí, para ganhar escala, alguns grandes certificados começaram a certificar um determinado agente terceiro, normalmente uma trade ou uma cooperativa, alguém que está ligado ao comércio do produto, e esse terceiro, ele é responsável por aplicar, né, os critérios dos selos a uma rede de fazendas fornecedores atreladas a ele, assim, de 10, 20, até 30, né? E aí, quando se faz dessa forma, a auditoria nessas fazendas certificadas dentro do grupo, ela é feita por amostragem, fica ainda mais raro, né? Você pode passar anos e anos tendo uma fazenda que sustenta um selo e você ela nunca, né, ela pode ficar um grande período sem ter ninguém lá indo de fato ver o que acontece na prática da fazenda. Esse ponto é muito interessante, porque é aquela coisa, a lei, ela está escrita, né? No caso aí, é uma política privada, mas está escrita também nos critérios e padrões aí das certificações. Mas tanto a lei quanto esses critérios só valem na prática se houver uma fiscalização, né? Se alguém for a campo, checar isso com certa regularidade, verificar se o empresário que comprou esse selo está fazendo as coisas adequadamente, né? Eu vejo assim, né, que são duas etapas, pelo menos. Você ter bons critérios, né, para ter uma boa certificação, mas você também ter, isso como você ressaltou agora, ter uma presença mais constante, né, para cobrar desses empresários que eles façam as coisas direito, né? Por sua experiência no campo, tem uma curiosidade. Os casos assim, mais escabrosos que você já encontrou, assim, que beiram um absurdo, né? Que casos que você podia contar pra gente nesse setor? Você mencionou cacau, café, né? Que casos te chamaram a atenção pelo absurdo mesmo? Como é que isso pode acontecer, né? Olha, os problemas que a gente já viu em fazendas certificadas são de diversos tipos, né? E na verdade, talvez o que chame mais atenção, que seja mais absurdo, é saber que eles são exatamente os problemas que são os mesmos que a gente acha nas fazendas não certificadas, né? A gente já teve, inclusive, diversos casos de trabalho escravo sendo flagrados em fazendas certificadas, e um tipo de trabalho escravo que segue muito, muito, muito próximo ao padrão que a gente vê em fazendas não certificadas, né, relacionadas a condições indignas, degradantes de trabalho, né, descontos ilegais, né, em salários, né, alojamentos totalmente insalubres,
situações que são até impensáveis, né, de a gente imaginar que isso possa estar ligado a um produto que exibe lá um selo de qualidade. Tem também um caso, esse que eu diria que me surpreendeu um pouco mais, né? Não é nenhum problema relacionado a uma fiscalização, às condições uma fazenda em si, mas o fato de que, durante uma investigação que a gente fez pela República do Brasil, nós descobrimos um caso de uma marca de café, né, feita numa fazenda específica, onde havia problemas trabalhistas, trabalhadores sem carteira assinada, né, e ela vendia o café como se fosse certificado pela UTS e pela Fairtrade, que são duas das mais importantes certificações de café no mundo, né, e aí a investigação nós descobrimos, na verdade, que era uma informação inverídica. Essa fazenda, essa marca de café não tinha um certificado, né? Ela teve no passado, né, mas ela havia perdido, né, o direito de ter certificado por questões N, mas continuava vendendo o produto com essa certificação. Ou seja, né, é uma realidade que, além de ser lesiva, né, para os trabalhadores dessa fazenda que tinham problemas, é lesiva ao próprio consumidor que, por vezes, pode estar comprando um produto certificado, né, teoricamente, na embalagem lá, mas isso, na verdade, não é o que acontece. E, investigando esse caso específico, ficou para a gente bastante evidente que faltavam mecanismos, né, de certificadoras para identificar fraudes do gênero, para identificar problemas desse tipo e poder agir quando eles acontecem. Você já adiantou aí uma questão que eu queria fazer a você, André, que é sobre que tipo de recomendações, né, a Repórter Brasil, né, quem tem investigado esses problemas, pode fazer para a certificadora ou para as próprias empresas. Já adiantou um aí, né? Que mais que você poderia dizer sobre esse aspecto, né? Como melhorar? Olha, eu diria que a coisa mais relevante que as certificadoras podem fazer de fato, aumentar em muito, né, a capacidade de fiscalizar logo o que está acontecendo nas fazendas, né? A gente sabe, né, que em realidade de fazendas não adianta você ir pontualmente uma vez ou outra num determinado local e ainda com um aviso prévio e achar que você vai estar fazendo um monitoramento eficiente dessa forma, né? Os problemas são muitos e diversos e podem acontecer em diversos momentos do ano, então você precisa ter um sistema mais robusto, né? Só que o grande problema aí é que isso gera um impasse, eu acho. É um grande dilema para o sistema de certificação, que é o custo, né? O que a gente vê hoje em diversas cadeias produtivas é que a certificação está deixando de mercado uma coisa muito específica que vai atender um público muito selecionado, mas é, de fato, uma parcela significativa das vendas de determinados setores. Aqui no Brasil ainda um pouco menos, mas se você for, por exemplo, na Europa, em alguns lugares, e nos supermercados, você vai ficar impressionado com a quantidade de alguns produtos, como, por exemplo, café, chocolates, né, laranja, suco de laranja, por exemplo, a quantidade que estampa selos de certificações, né? E aí, qual é o problema? Esse crescimento todo tem a ver com ganho de escala. E para ganhar escala, as coisas que estão acontecendo no mundo da certificação são justamente estratégias como essa que eu mencionei na resposta anterior sobre a certificação em grupo, né? Que diminui a quantidade de monitoramento que é feita dentro das fazendas. Então, é isso, né? Você precisa encarar esse desafio de alguma forma, esse dilema, né? Ou você vai por um caminho onde você aceita que garantir essas condições envolve custos maiores, né, para esse tipo de produto, para que a chancela do selo realmente condiza com a realidade, ou você aceita um caminho onde você quer ganhar escala e cada vez mais o sistema, né, que você está fornecendo, ele vai estar distante na vida real dos princípios que você
coloca como aqueles que norteiam o produto certificado. Uhum. É, você mencionou até no início da sua fala agora, que da sua resposta, que uma das saídas para melhorar seria as certificações estarem mais presentes, né, no local de produção. E aí eu fico imaginando se quem poderia apoiar também esse processo, né? Talvez os sindicatos, né? Sobretudo os sindicatos de trabalhadores rurais, os STRs, que estão presentes das grandes às menores cidades do país, né? Mas a gente sabe que há uma resistência desse setor, né? Até por conta dos problemas, né? Muitos dos sindicalistas não acreditam na certificação porque sabem que existem muitos problemas, muitas fraudes e tal. Mas, ao mesmo tempo, a gente nota que há cada vez um maior interesse de muitos sindicatos de entenderem mais o que é certificação e até de colaborarem, né, de pressionarem por melhorias, né? Você vê um papel para eles, né? Os sindicatos, as organizações não governamentais que trabalham com a questão social, movimentos sociais locais, né? Podem ter um papel na certificação, né? Tem riscos de se associar a esse setor, né? Tem que fazer uma seleção do que funciona e do que não funciona. Como você vê essa possibilidade? Olha, Marcelo, acho que com certeza existe um potencial para melhorar os selos e as certificações, agregando uma maior atuação da sociedade civil organizada, do movimento de trabalhadores e dos sindicatos, né? Os selos mais relevantes que a gente tem, todos eles hoje trabalham com o conceito de estar aberto a queixas externas, né? Construir canais, né, que podem ser acessados, né, tanto por pessoas das comunidades quanto por essa sociedade civil organizada, para trazer denúncias concretas que permitam ações, né, em relação aos problemas. Em alguns casos até você também tem certificados que estão abertos às discussões, né, para como melhorar os problemas. É claro que a velocidade das mudanças nem sempre condiz com que que a sociedade civil esperaria, né? Mas, enfim, abertura teórica ao menos existe. Só que aí acho que entra um outro problema também em relação a isso, que é importante a gente fazer também essa crítica a algumas certificações. E isso é um negócio que a gente nota muito claramente no nosso dia a dia, quando a gente investiga o setor, quando a gente faz pesquisa sobre o setor e quando a gente conversa com trabalhadores, com sindicatos sobre os problemas do setor. A gente não sabe quem são as fazendas certificadas, né? Existe um grande problema de transparência em certificações em geral, especialmente voltando a esse tipo de certificação específica que eu expliquei, que é cada vez mais prevalente nos sistemas, que é a certificação em grupo, né? Eles têm sistemas, né, nos seus sites, né, as principais certificações, que fornece uma transparência muito frágil, né? Quase uma pseudo-transparência. Você vai lá, ok, você pode ter acesso a uma lista onde tem o nome daquele que é o responsável pelo grupo das fazendas certificadas, por exemplo, né? Uma cooperativa, uma trading, etc. Mas você não sabe, quase nunca, quem são as fazendas, de fato, que são membros daquele certificado através desse grupo. E aí, como que você faz para engajar a sociedade civil nesse contexto, né? Se você não sabe quem são as fazendas certificadas, você não sabe para quem encaminha a denúncia, você não faz, de fato, esse canal de comunicação funcionar. Isso é uma coisa que a gente tem já falado bastante nas nossas pesquisas recentes sobre a importância, a necessidade de aumentar essas transparências nas diversas certificações, né? Não é possível, né, que no momento que a gente está hoje ainda seja um segredo, né, quem é a fazenda que de fato possui o certificado X, Y ou Z. A gente tem hoje multinacionais que publicam em seus sites a identidade dos seus fornecedores e dos seus subcontratados, né? Como então uma certificação que teoricamente teria que estar na vanguarda, né, das boas práticas relacionadas à transparência, monitoramento, né, e garantia de boas condições socioambientais,
por que que eles não fazem isso, né? Eu acho que esse medo da denúncia não pode ser maior, né, e prevalente sobre a vontade de melhorar, né? Perfeito, é, sem dúvida as certificações parecem aí enfrentar esse dilema, né, de ser, ao mesmo tempo que são um negócio, né, há uma série de certificações que disputam entre elas o mercado, mas elas têm um objetivo nobre também, que é melhorar as condições de produção, né, e nesse dilema muitas vezes uma coisa ou outra sai perdendo, né. André, obrigado pela entrevista, pelos esclarecimentos, foi muito interessante debater com você hoje. Eu que agradeço, Marcelo. A gente agradece também a Oxfam Brasil, que está apoiando o programa Já Passou da Hora. Já passou da hora!